No ar, o programa do prefeito que vai mudar a história de Duque de Caxias. Dica 22. No final desse mês, mais uma empresa vai encerrar suas atividades aqui no município de Duque de Caxias. A empresa fabricante de carrocerias de ônibus Marco Polo, localizada no distrito de Xerém, vai fechar as portas. São mais de 800 trabalhadores na rua. A pandemia do coronavírus atingiu em cheio os empregos em todo o país. Mas aqui em Duque de Caxias foi cruel. Nossa cidade tem mais de 60 mil desempregados. O setor mais prejudicado é o comércio, onde o jovem consegue trabalho e continua estudando. É preciso atrair investimento para gerar trabalho e renda. A mudança que vem da gente. Dica 22.